meu canal, JB. Estou aqui com o espelho de bolso, que a gente parou aqui, né? No caso, a gente parou aqui, que a gente entrou no espelho, que agora que eu lembro. A gente veio daqui e eu falei que essa menina é suspeita. E é isso, vamos continuar, né? Eu já salvei, eu não sei onde que eu tenho que ir. Tá, é pra cá. Ai, caraca, que susto. Tá, tem vários espelhos. Esses são os espelhos que eu usei para te alcançar. Sério? Você não se sentia solitária? Sim. Mas eu sempre ficava feliz quando conseguia falar com você. Eu também. Você me ajudou muito, Angel. É, eu não teria chegado aqui sem você. Mesmo? Fico feliz. Precisamos nos apressar. Que estranho, ela tá muito suspeita, hein? É aqui? Não. Tô vendo que é pra cá. Espero que... Ai, que susto. Pensei que travou o jogo. Faz tempo que eu não jogo, né? Ah, o que é isso? Pera aí, gente. Fiz uma caca aqui. Aí. O que é isso? Isso não estava aqui antes. Não estava? Não, mas está tudo bem. Estamos juntas. Não há nada a temer. Certo, Angel? O que foi? Eu só me sinto perdida. Eu entendo como você se sente. Venha, vamos. Eita, nós, a gente tá na lua. Olha, elas pisaram na lua. As cortinas se fecharam. Por enquanto tá tranquilo. Que música bonita. Opa, um castelo. Desculpa. Desculpe, Angel. Não pretendia te desmotivar. Desmotivar. É isso mesmo que eu li. Não seja boba, Angel. Estamos juntas nessa situação. Lembra? Eu sei perfeitamente como você se sente. E pra ser honesta, estou tão assustada e confusa quanto a você. Angel. Mas tenho certeza que vamos achar uma saída. Juntas? Espero que você esteja certo. É, vai ficar tudo bem. Você verá. Vamos ver, né? Caraca, essa lua não para. Ah, só porque eu falei, né? Tá, tem que esperar a lua. Espero que tenha a caixa de música pra salvar. Ah, não tem a caixa de música, é sério? É apenas uma abóbora. Ah, vá. É apenas uma abóbora. Tá. Ela só fala a mesma coisa. Mas alguma coisa riu. Tá, se rir de novo, eu vou ignorar. Tá. O que foi? Ah, nada. Hã? Peraí. Tá, tem uma estátua. Ah. Gêmeas. O que está acontecendo? É ele. Talvez seja melhor a gente...
caixa de música. O que aconteceu? Não tô entendendo nada. Ele está tirando sarro de nós. De quem você está falando? Estou ficando cansada desse joguinho dele. Angel, do que está falando? Vamos, venha. Ó, vou salvar no 11. Só pra garantir, né? Tá, peraí. Eu acho que eu tenho que ir na porta, né? Nossa, coceira aqui na minha mão. Minha mão não, meu braço. Estrela. Nossa senhora, até bati o microfone. O que está acontecendo? Vamos nos apressar. Tá, pelo jeito eu tenho que ir na ordem. Será que eu vou na estrela? Então eu vou ter que ir na ordem. Vamos lá. Vamos ver os símbolos. Tá, vamos ver. Vermelho, azul, amarelo, verde, verde, azul. Tá. Vamos lá, vermelho. Vermelho, não. Ai, meu Deus, eu tenho que decorar. Pera aí, eu vou ter que pegar um papel. Tá, eu sei que o primeiro é o vermelho. Cadê meu lápis? Na verdade é lapiseira, né? É F vermelho, né? Deixa eu ver, é vermelho. Vermelho. Azul, verde, verde, azul, azul, verde. Verde ou vermelho, azul, amarelo. Tá, bora lá. Se for, é ao contrário. Verde, verde, eu acho. De novo, verde. Amarelo. Azul,
E vermelho? Caraca, eu sou muito boa, gente. Meu Deus. Meu Deus, eu não tô acreditando. Meu Deus do céu. E eu sou péssima nisso. Será que dá pra voltar? Tá, não dá pra voltar. Eu queria salvar, mas. Opa. Tá, com certeza elas vão conversar. Desculpe. Eu só fiquei um pouco triste. Angel, o que aconteceu? Prefiro não falar sobre isso. Tudo bem. Desculpe, eu só quero te proteger, Angel. Espero que entenda. Não, tudo bem. Eu só posso te perguntar uma coisa? Sim, claro. Você vai desaparecer também? Claro que não, Angel. Eu sou a verdadeira você. Vamos ficar juntas para sempre, de agora em diante. Deixa eu só diminuir o volume aqui. Eu tenho medo que você desapareça como elas. Prometo que não vou. Eu prometo, Angel. Sim. Uau, caixinha de música. Salvar aqui no 11. Ah, meu Deus. O que é isso? É aquele demônio de novo. Venha, vamos logo. Espere, Angel. Preciso ir agora. Ai, caraca, morri. Ah, meu Deus do céu. Acho que eu vou ter que cortar, né? Bora lá. Ai, meu Deus. Aqui, calma. Aqui, aqui. Ai, meu Deus, ela foi sozinha. Ai, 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 ai. Tá, eu não posso parar. Foi isso? Não foi nada. Socorre. Hã? Tá, tô correndo. Tô achando que ela é do mal, hein? Eu não sei por quê. Ai, que susto, caramba. Chega! Eu tô falando que ela é do mal, eu tô achando que é. Angel. Angel. O que você quer? Eu vou na frente.
Angel? Meu Deus, eu não tô entendendo nada. Não sei se ela é do bem ou do mal, sei lá. Só sei que eu tô com o pensamento que ela é do mal. Um caminho. Eu vou ter que ir aqui? Tá, vou salvar no 12. Ai, caraca, que susto. A música de novo. O segredo mais profundo permanece nos lugares mais profundos, eu diria. Infelizmente, esse não é o lugar mais profundo. Se eu conseguir ler tudo, né? Muito menos o segredo mais profundo. Um pingo de ouro colherá. Ai, meu Deus, não consegui ler. Vou ficar quietinha para vocês lerem, tá bom? Senão eu demoro a ler. Que adorável, não? Como é ser? Ser? Esse é o seu presente para mim? Claro que é. Como eu sou generoso, né? Entretanto, viver é algo bem mais complexo do que parece. Minha querida filha. O que quer dizer com isso? Felicidade, conflito, lágrimas de alegria e grandes arrependimentos. Independentemente da forma de vida que você é. Hã? De vida que você é. É, isso aí. Seja humano, um anjo ou um poeta questionável. Viver, minha menina. Vem com um pacote de profundas emoções e uma sensação avassaladora de realização. Não está curiosa? Curiosa sobre o quê? Sobre como é se esforçar pela coisa que você mais deseja e que você perdeu. Que pena, não é? Não precisa ser tão dramática, Angel. Você quer de volta sua chance de ser feliz? Só existe uma forma de você conseguir o que já foi seu. E essa forma é. Você entende o que eu quero dizer, minha menina? Que apressada, não é mesmo? Você não precisa ter vergonha, Angel. Aqui, tome isso. Eu entendo sua ansiedade mais do que imagina, mas sabe de uma coisa, minha menina? Deus ajuda quem cedo madruga. Acredita em mim. Apesar da minha aparência, já estou vivo há muito tempo. Como eu pego o espelho de volta? Diga-me. Melhor começar calando essa sua boquinha, filhota.
Ah, meu Deus. Onde você foi? Ai, ai, ai. Dedo. Aquele demônio me enganou. Ele vai ver só. Não posso voltar assim. Tá. Ai, vou ter que ir de novo das bolinhas de gude, eu acho. Ai, meu Deus. Não. É um lugar diferente. Onde estou? Pegadas. Ah, meu Deus! É ela! Onde ela está? Em um lugar que você não consegue alcançar. Como assim? Exatamente o que eu disse, minha querida Angel. Seja paciente por enquanto. Você quer aquele espelho de bolso, não quer? Se ela realmente tem o poder que você diz que tem, vamos rezar que tenha. Oh, quem dera eu pudesse ir para uma festa dessas. Não faça essa cara, queridinha. Eu posso gostar de. Hã? Eu posso gostar de bulinar, mas com certeza não minto. Posso te perguntar uma coisa? Oh, eu realmente. Posso ser como ela? Tá, ela que tá pulando sozinha. Opa, o bagulho tá chegando. Tá uma lua de novo, meu Deus do céu. Olha pra elas, Angel. Se você pudesse apenas pegar esse espelho de bolso, quem é essa garota do lado dela? Foque no que interessa, querida. Eu sei o que eu quero. Não preciso ficar me lembrando. Que arrogante, hein? Parece que não precisa gastar meu tempo com você. Posso te perguntar uma coisa? Oh, minha querida e pobre Angel. Tantas perguntas, mas tão pouco tempo restando. O que você quer? Isso seria uma longa história. Tudo que eu quero é que a minha querida filha consiga a liberdade que ela tanto deseja. O que mais me interessaria, além do amor incondicional de minha querida Angel. Minha querida Angel, né? Perguntou, né? Tinha uma interrogação. É uma troca justa, minha menina. Eu dou minha palavra que você será livre quando conseguir aquele brinquedinho daquela garota. É, eu tô achando que ela. Ah, não sei, ainda tô com dúvidas. Tá. Os olhos, a faca. E a. Opa, de novo. Duas feiosas brincando de casinha. Que adorável. A ganância, minha menina, é uma faca de dois gumes. No entanto, o mesmo não se explica. Ah, né? Não se explica, não. Aplica a você. E tenho você ao meu lado. Tem mesmo? É, não sei não, hein?
Tá. Opa. Considere isso um presente, minha querida Angel. Eu tenho grandes expectativas sobre você, minha doce Angel. Você finalmente veio até mim. Angel. Só vá no 13. Opa, apertei o botão errado aqui. Ok, né? Agora a gente sabe a verdade. Ela quer o nosso espelho, né? Quer dizer, o espelho dela, né? Vamos ver se ela é do mal, né? E eu não sei se eu vou fazer todos os finais. Eu não sei, tá bom, gente? Angel, onde você esteve? Oh, eu só estava. Estava? Não é nada. Sabe, Angel? Sim? Tudo isso foi bem mais fácil do que imaginei que seria. Não acha? Como assim? Já está na hora de você me dar esse espelho de bolso, Angel. Então me dê logo, sim? Angel, me dê. Não, eu não quero. Bem. Eita, mas o que é isso? Ela é um gato? Bem, então vai ver só. Ah, não. É uma foice? Parece que eu vou ter que tirar de você a força. Ai, meu Deus, eu não sei o que eu tenho que fazer. Eu sabia que eu tinha que fugir, mas eu. Meu Deus, eu tenho que cortar aqui. Eu juro pra vocês que eu não sei o que eu tenho que fazer. Ah, é aqui. Ai, meu Deus. Ela é muito rápida. Eu juro pra vocês que eu não sei o que eu tenho que fazer. Talvez eu tenha que entrar naquele vidro da. Eu esqueci o nome. Da fleta. Ah, lembrei. Da fleta. Bom, voltando naquela parte, né, gente? Bora lá. É isso mesmo, gente. Eu tenho que atravessar lá e tinha umas escadas. É, hoje o vídeo vai ser bem picado, né? Vai ser corte agora. Chegou a hora da verdade, né? Ai, caraca. Quase, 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 quase.
Tô apertando o Z. Será que eu tenho que segurar? Nossa senhora, eu vou destruir meu teclado novo. Foi aqui, desculpa, é porque eu tinha que apertar o botão rápido. Desculpa. Eu tinha que apertar o botão rápido. Nossa senhora, assustei até minha mãe. Desculpa, é no jogo. Desculpa. Eu tinha que apertar rápido. Desculpa, galera. É que a minha mãe tomou um susto aqui. Ai, caraca. Me deu um espelho. Ai, nossa senhora, tá batendo. Agora. Angel, por favor, não faça isso. Corre. Correr é inútil, mocinha. Eu vou... Nossa, eu fiquei com dó da minha mãe agora. Angel! Abóbora? Não, é maçã, idiota. Está parada aí por quê? O show logo vai começar. Do que você está falando? Vamos parar de perder tempo. Siga-me. Ok. Ora, ora. Olha só quem está aí. Está aqui. Deve estar morta de cansaço, pobrezinha. Por que não se senta? Opa. Até virou. Muito melhor. Sabe, isso seria consideravelmente mais divertido se você pelo menos dissesse alguma coisa. Alguma coisa, né? Eu só... Sim, foi o suficiente. Na verdade, eu tenho uma ideia melhor. Eita, nós. Sabe, minha princesa, essa aparência combina muito com você. Bem graciosa. O prêmio extra, né? Acabou sendo mais valioso do que eu tinha imaginado que conseguiria. Bem, vamos começar. Caso você fique com sede, não que consiga beber algo de qualquer forma. É, né? Este conto, em particular, começa com alguém muito especial. Consegue adivinhar quem é? Isso mesmo. Você. Uma criança tão adorável e inocente. Enganou a todos nós. Foi isso que você fez. Não és nada além de uma mentirosa nojenta. Essa sua grande família é cheia de surpresas, né? Vou levar isso como um grande e vergonhoso, sim. Oh, não. Eu sou tão triste e sozinha. Por favor. Oh, por favor. Preciso que alguém seja meu amigo. Nossa, que susto. Desculpa, tá? Voltando aqui. Não tema a... Essa palavra, a Fleta está aqui. Eu não gosto de falar essas palavras, não. Eu devia escrever um livro alguma hora. Não acha? Fleta. Sou eu, mandona, egoísta, grosseira, infantil, gananciosa e grudenta. Só qualidades boas, né? Caraca, quem iria querer uma melhor amiga que não fosse a Fleta? Você realmente não tem senso de humor. Ó, bem, não se pode ter tudo, certo? Acho que estou esquecendo alguma coisa. Ah,
Assim, aquela boneca de pano feia, ruim, né? Dela. Aquela que tem os olhos fofos e preguiçosos. Sim, Fleta, você tem razão. Fleta, você é tão linda, Fleta. Até que finalmente. Bum! Suas mentirosas. Sem vergonha. Rosa é a cura para todas as inseguras e medos. Eu sou uma covarde que finge ser madura. Isso é algo que todos vocês têm em comum, não acha? Oh, mas o que é isso? Parece ser algo que não é da conta da Fleta de jeito nenhum. Sou a Fleta, posso fazer o que eu quiser. Então eu vou dar uma olhada mesmo assim. Mesmo assim. Ai, caraca. Uau! E que olhada ela deu. O que é isso? O que estaria escondido em palavras tão terríveis nestas cartas? Algo que não vale a pena esquentar a cabeça, com certeza. Não acredito nessas mentiras feias. Deve ser culpa daquela garota. Mas quem seria responsável por esses catástrofes, né? Acho que eu falei errado, né? Li errado a pronúncia. Ah, meu Deus. Ah, verdade. É sempre tão cruel de enfrentar, né? Consequentemente, sacrifício acabam sendo necessários, certo? Lisette, Lisette, Lisette. Deixada sozinha em sua pequena masmorra. Não, você não entende. Eu sou inocente. Pena que ninguém concordou com isso. Desculpe, por favor, me perdoe. A pobre Lisette, ela é apenas uma boba. Uma boba. Que pena, não permitimos bobas aqui. Preciso quebrar os espelhos, quebrá-lo em pedaços. Errado novamente. Pobre, pobre Lisette. Condenada a uma existência refleta, repleta de rejeição e lágrimas. Só existem coisas a fazer com um bode expiatório, que é punição. A senhorita azul, você vai ficar bem enquanto estiver comigo, minha menina. Admirável, né? Eu sou a senhorita azul. Preciso impedir a Lisette de matar todos nós. Quanta justiça, quanta elegância, quanta inteligência. Mas claro, toda glória tem o seu pedaço. Abandonada pelo irmão, prisionada pelo pai, amaldiçoada pela mãe. Eu sou a senhorita azul. Não posso desistir por causa da crueldade que esse mundo possuiu. Senhoras e senhores, isso que eu chamo de uma alma pura. Até os céus parece que não aguenta mais o meu destino. Fracote. Parece que só resta uma coisa a fazer agora, né? Ai, meu Deus. Ainda se sente mal de ter deixado a senhorita azul estilhaçar? Estilhaça, né? Burru! Parece que ela nunca vai voltar. Você é bem expressiva. É, isso mesmo. Agora deve estar se perguntando por que estou fazendo isso, né? Nem tem motivo. Só estou aqui para pegar o que é meu, afinal. Só percebi que poderia me divertir com todos esses reflexos seus enquanto estou aqui. Até criei um. Ela não é uma obra-prima? Eu vou me tornar uma menina de verdade. Como se eu fosse deixar.
cala a boca, me solte. Oh, minha Angel, você é corajosa. Tentei ser mais esperta que o garoto estranho. Ah, pare. É o que você ganha em troca? Não. Humilhação e uma boca cheia de espinhos. Bem. Ah, vou ter que fugir dele de novo, né? É hora de vir até mim. Senhorita certinha. Final. Hora da bruxaria. Gente, eu não sei se eu cheguei ao fim. História original. Bom, eu vou ver se vai aparecer alguma coisa importante aqui, né? Aí já voltamos. Galeria e ecos desbloqueados. Sala extra desbloqueada. Comentários dos criadores desbloqueadas. Salve o seu jogo para o modo desbloqueado. Ok. Vou salvar no 13. Você nunca deve ficar sem ele, entendeu? Sim, mamãe. Ué, é a mesma? Ué? Onde estou? Tá, é o mesmo. Bom, galera, mas eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu não sei se eu vou fazer o próximo vídeo, se é o final. Vou ver, vou pesquisar direitinho. Enquanto isso, eu vou ver o próximo jogo pra ficar no lugar desse aqui. Mas espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe bastante like, se inscreve aqui no meu canal. Não esquece de adicionar o sininho pra receber todas as notificações. Aqui embaixo na descrição tem a minha página lá do Facebook. Corre lá, curte e compartilha com seus amigos. E aqui na descrição também tem o TikTok, que eu gravo meu hamster, que ele faz as fofuras dele. Vai lá, curte, compartilha com seus amigos e comente lá. E comente aqui o que vocês estão achando do jogo, o que vocês acharam do jogo, né? Então é isso. Fui, até a próxima.